Boa tarde, pessoal. Como vão vocês? Tudo bem? Hoje eu vou fazer um videozinho aqui falando sobre nossas alfaces, né? Nosso plantio de alface aqui. Vou falar para vocês porque ela deu grande assim, sem precisar do esterco. Essas alfaces, gente, não tem um pingo do esterco de galinha que a gente usava. Acabou o esterco aqui e a gente ficou com medo até de plantar alface e dar aquelas alfacezinhas miudinhas, né? Então a gente fez o teste sem o esterco de galinha mesmo. E agora eu vou estar mostrando para vocês aqui a experiência da gente, como foi plantar alface sem o esterco, só com o adubo mesmo. Boa tarde a todos. Aqui é Eder dos Santos, esposo de Ellen. Olha, gente, há uns 6 meses atrás acabou o esterco aqui na horta da gente e a gente não teve a condição de comprar porque subiu demais. O valor ficou impossível para mim conseguir. E aí, aqui eu conversando com um amigo meu por nome de Jonas Carvalho, mais conhecido como Magrão da Hortaliças, em Cascavel, no Paraná. E ele me auxiliou aqui bem. Olha, gente, não tive esterco, mas eu consegui aqui um adubo Yara Mila 16, 16, 16, a composição dele. Aí, gente, ó, o que que eu fiz aqui, ó? Eu joguei o adubo nos canteiros. Depois eu arei, fechei os canteiros e botei as mudas. Com 15 dias do transplantio para cá, eu dei outro adubo. Pouco adubo, não foi muito não. Aí, ó, alface com 30 dias, ó. O espaçamento que o Magrão me ensinou, ó. Olha o espaçamento aí, gente, ó. O tamanho dessas alfaces. Enorme. Aqui a gente tá falando de alface de 800 gramas cada. De 800 a 900 gramas cada uma. Plantei. Antes eu plantava 5 na largura do canteiro. 5 assim, ó. Hoje eu plantei 4 esse mês. Mas olha o tamanho dessas alfaces. Tão lindo, olha só. Ó, esse palmo meu aqui, ó. Ele é 26 centímetros. Ó, de uma borda a outra. 50 centímetros de alface. De 45 a 50. De borda. É muita alface. É um pé, gente. Tem pessoas que é preciso emendar 3, 4 para fazer um. Só um moi. Agradeço primeiramente a Deus, né? Nossa Senhora do Céu, que tem me ajudado muito também. E Magrão. O Magrão aí da Cascavel, no Paraná. Ele é líder. Não diminuindo aos outros, mas o cara trabalha na técnica. Show de bola aí, ó. Acompanhei o Magrão aí, ó. Esse vídeo vai especialmente para você, viu, Magrão? Que Deus continue abençoando você e sua família. Dê muita saúde e paz. Olha o tamanho dessas alfaces, gente, ó. Eu vou colher um aqui para vocês verem. O tamanho dessas meninas. Se não é gratificante. Vou colher essa daqui, ó. Olha. Tamanho dessa alface, gente, olha. Olha aí, só uma, ó. Só uma alface, ó. Uma faquinha de pão, ó. Pra um lado e pro outro, ó. Olha.
circunferência dela, ó. Botar ela de frente aí, ó. Olha aí, gente, ó. Então, agradeço a todos aí do canal. E não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever e dar uma força a gente no trabalho da gente aqui. E o que a gente souber também, a gente passar adiante. Boa noite a todos. Bom dia e boa tarde.